você que está nos assistindo pela TV Terceiro Milênio, tenham todos uma boa noite. É uma alegria imensa estar com vocês, mais uma vez louvando ao Senhor, pedindo a graça dEle, recebendo as curas e as maravilhas que Ele tem para a nossa vida. Para vocês também que estão aqui, sejam todos bem-vindos. Grande abraço no coração e com alegria nós vamos iniciar esta noite cantando a consagração a Nossa Senhora. Nós estamos reunidos aqui em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Neste lugar de alegria. Você conhece o irmão que está do teu lado? Você conhece ele? Você sabe o nome dele? Então dá um abraço nele com alegria. Você também que está nos assistindo, tem alguém do teu lado aí? Dá um abraço nele. Fala como é bom estar aqui do teu lado, nessa graça, nessa unidade com o Senhor Jesus. Nós vamos cantar com alegria, como é bom estar aqui. Como é bom a gente se encontrar aqui neste lugar, onde dois ou mais estão unidos, o Senhor está também. De repente brota lá do fundo algo que o mundo não tem. Que é? Alegria de poder dizer: que maravilha é ser o Filho de Deus. Como é bom a gente se encontrar. Como é bom a gente se encontrar aqui neste lugar, onde dois ou mais estão unidos, o Senhor está também. De repente brota lá do fundo algo que o mundo não tem. Alegria de poder dizer: que maravilha é ser um filho de Deus. Então abre seus braços, abre seus braços ao Pai de amor e vê que Ele te ama. Joga fora, lança fora a tristeza e não olhe para trás, porque sorrir é bom demais. Sorrir é bom demais. Agora eu quero ver quem é filho de Deus aí, pula. É filho de Deus, pula. Que maravilha ser um filho de Deus. Que maravilha ser um filho de Deus. Quem é filho de... corre, vai lá, sai do lugar, vai pra lá, vai pra cá. Ser um filho de Deus, que maravilha ser um quem é filho de Deus, louva. Quem é filho de Deus, louva. Que maravilha ser um filho de Deus, que
é ser o filho de Deus. Como é bom a gente se encontrar aqui neste lugar, onde dois ou mais estão unidos, o Senhor está também. De repente brota lá do fundo algo que o mundo não tem, nunca vai ter. Alegria de poder dizer que maravilha é ser um filho de Deus. Abre seus braços. Abre seus braços ao Pai de amor e vê que Ele te ama. Lança fora a tristeza e não olhe para trás. Sorrir é bom demais. Sorrir é bom demais. Agora eu quero ver todo mundo dançando aí. Quem é filho de Deus, dança. Que maravilha é ser um filho de Deus. Que maravilha. Quem é filho de Deus, ama. Quem é filho de Deus, ama. Que maravilha é ser um filho de Deus. Que maravilha. Eu quero ver. Quem é filho de Deus, grita. Ser um filho de Deus, que maravilha ser. Pra terminar, um abraço. Quem é filho de Deus, abraço, irmão. Que maravilha ser um filho de Deus, que maravilha ser um filho de Deus. Amém. Olha só, quem é filho de Deus grita também, não grita? Às vezes tá desesperado, né? Tem que gritar socorro, Senhor, não é verdade? Então nós gritamos e muito ainda, não é verdade? Bom, quem esteve no encontro esse final de semana, quem participou do encontro esse final de semana, levanta a mão. Queria que vocês mostrassem. Olha lá esse povo aqui, ó. Fez o encontro, tem vida nova. Vocês estão com vida nova ou não estão? Jesus transformou o coração de vocês ou não? E é isso, vocês cantaram essa música, o Senhor nos mostrou um novo caminho, e nós vamos cantar na alegria do Senhor, que o mundo não nos satisfaz mais, só o Senhor. Hoje o mundo oferece, hoje o mundo oferece caminhos demais. Você chora, você ri, e sempre é feliz. Peraí só um pouquinho, corta aí. É o seguinte, nós vamos fazer assim, na hora que é pra chorar, nós vamos fazer assim, e hora que pra dar risada, nós vamos soltar uma gargalhada, tá ok? Quero ver todo mundo, quero ver o som da gargalhada de vocês, vamos lá? Hoje o mundo oferece caminhos demais. Você chora, você chora, você ri, é feliz, e o mundo não te satisfaz, por quê? Pois sua alma é grande demais, só Deus pode enchê-la, pode enchê-la. Saindo do lugar hoje seus passos, hoje seus passos se perdem na estrada, nem sempre você tem chegado. O que fazer? O que fazer então? Entregue seu caminho. Aponta pro irmão aí, fala aí, entregue seu caminho, meu irmão. Você que está nos assistindo, entregue seu caminho a Deus. Eu quero ver todo mundo lá em cima. De novo, laia, laia. Laia, laia. Tiro, liro, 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 lá. Pois ele quer transformar sua vida. Pois ele quer transformar sua vida. Alegria e paz encontrar.
Chegada, entregue seu caminho a Deus, entregue seu caminho a Deus, entregue seu caminho a Deus. Laia, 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 la, tiro, liro, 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 la. Quero ver todo mundo lá embaixo e lá em cima, hein? Seguinte, novamente, quem fez encontro aí, levanta a mão. Tem que fazer a pergunta antes. Eu queria que pelo menos uns 15 de vocês viessem aqui agora, para nós cantarmos uma música. Vem cá, convido vocês, para que o povo veja o semblante de Jesus em vocês, porque vocês estão irradiantes nessa noite. Vem, vem. Cadê os corajosos que fizeram encontro esse final de semana? Vamos? Olha lá. A conversão começa já pela coragem de vir aqui. Tá faltando, pode vir, gente. Rapidinho, nós vamos cantar Solte o Cabo da Nau, hein? Vocês lembram dessa música, não lembram? Quero ver todo mundo para um lado e para o outro. Ok? Quanta gente, olha, acho que veio todos, hein? Vem cá, irmão. Olha que maravilha! Vocês não vão fazer eu passar vergonha aqui em cima, hein? Eu quero ver todo mundo dançando aqui, na alegria! Ao porquê duvidar, vamos lá! Oh, porquê duvidar sobre as ondas do mar quando Cristo caminhos abrir? Quando força doer, quando força doer, sobre as ondas lutar, seu amor a ti quer rever. Solte o cabo da nau, solte, solte o cabo da nau, tome o remo nas mãos e navega com fé em Jesus, com fé em Jesus. E pois com ele seguro está. Solte o cabo! Solte, solte o cabo da nau. Tome o remo nas mãos e navega com fé em Jesus. Com fé em Jesus. E então tu verás que bonança se faz, pois com ele seguro. Quando pedes mais fé, ele ouve, ó, crê, mesmo sendo na tribulação. Quando a mão de poder o teu ego tirar, sobre as ondas poder. Então solte o cabo da nau. Solte, solte o cabo. Se faz, pois com ele seguro está. Solte o cabo da nau. Solte, solte o cabo da nau. Tome o remo nas mãos e navega com fé em Jesus. Em Jesus. E então tu verás que bonança se faz, pois com ele
seguinte, ó. Nós vamos fazer só os gestos do refrão, tá? Os meninos vão tocar e nós vamos fazer os gestos, tá? Pra ver se todo mundo vai fazer certinho, tá ok? Mudinho então, vamos lá, solte o cabo, Danal. Solte o cabo. O Senhor é maravilhoso e realizou maravilhas esse final de semana em nosso encontro de primeiro anúncio. E eu sei que o Senhor, nesta noite, tem algo poderoso para realizar em nossas vidas, como tem todos os dias, não é verdade? Basta abrirmos o nosso coração, acreditarmos que o Senhor tem poder e Ele vai agir no nosso coração, em nosso meio. E já em clima de oração, entregando esta noite, entregando essa pregação de hoje, entregando tudo aquilo que temos no coração, da maneira que você veio aqui, da maneira que você está aí na sua casa, no seu trabalho, no escritório, sabe Deus onde você esteja nos assistindo neste momento, mas o Senhor te conhece, conhece o teu coração mais do que ninguém, e sabe também do que você precisa, e sabe como lidar da melhor maneira as graças que você precisa receber nesta noite. Por isso vamos cantar, para que o Senhor venha agir com poder, que Ele venha poderosamente em nosso meio, abrindo o nosso coração às graças do Senhor. Poderosamente vem, Senhor, com o teu amor onipotente, cura e libertação, bênção e restauração, é tudo que eu quero, a tua poderosa ação em mim. Poderosamente vem, Senhor. Poderosamente vem, Senhor, com o teu amor onipotente, cura e libertação, bênção e restauração, é tudo que eu quero, a tua poderosa ação em mim. Age, Senhor, age com poder, Senhor Jesus, age com poder, Senhor aqui, age com poder, age com poder, age com poder. Vamos estender as nossas mãos sobre este local, sobre todos os cantos deste auditório, Dona Guilhermina, e vamos cantar novamente, Age com Poder, para que o Senhor haja aqui nesta noite. Você também que está nos assistindo, levante as suas mãos e clame na sua casa, no hospital, que o Senhor possa agir com poder aí na sua casa, aí neste local de onde você está nos assistindo. E peçamos para que o Senhor venha atender os nossos pedidos e agir com poder em nosso meio.
age com poder. Age com poder, Senhor Jesus. Age, age com poder, Senhor. Aqui, age, Senhor. Age com poder. Age com poder, age com poder, Senhor Jesus. E ainda de pé, nós vamos chamar a Marisa, que vai partilhar a palavra, e vamos cantar para ela, para que o Senhor haja com poder nesta pregação, através da Marisa, e que Ele neste momento já com sua graça, com o seu poder e com a sua unção. Age com poder. Age com poder, Senhor Jesus. Age com poder, Senhor, aqui. Age com poder. Também a bem-aventurada Virgem Maria, que possa interceder para que hoje realmente seja uma reunião poderosa. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Antes de vocês sentarem, rezem comigo. Ave Maria, Virgem Poderosa. Imaculada Conceição. Rainha das Vitórias. Que as vossas lágrimas de sangue destruam as forças do inferno. Assim espero, assim seja. Amém. Mais uma oração. Rezem comigo. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio e proteção contra as ciladas e as maldades do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. São José, valei-nos. Valei. Amém. Podemos nos sentar? Tem muita gente. Eu pensei em pegar cadeira, sabe? Mas como choveu, depois limpou. Eu falei, choveu, o pessoal tem medo de chuva, medo de derreter, não vem, né? É assim, ó. Todas as vezes que eu venho pro grupo, eu sento nesse corredor central. É tão bom, gente. Dá para esticar as pernas. Aqui embaixo também, olha, ó. Cabe umas 30 pessoas aqui embaixo. Não é nesse chão, não. É no degrauzinho de cima. Vale a pena descer, vale a pena sentar. Gente, escutar a pessoa que fala muito em pé é terrível. É terrível. Senta, senta, é bom sentar. Se Deus quiser, se Deus abençoar, se precisar, Deus vai dar um lugar maior para nós. Tenho certeza disso. Mas sentem no corredor que vale a pena. Vale a pena sentar. Peguem comigo
o Evangelho de São Lucas, no capítulo 19, versículo 29. São Lucas, capítulo 19, versículo 29. Tem alguma pessoa em pé que você vê que precisa mais sentado que você, dê lugar, por favor. Pronto? Vamos lá, que a leitura é um pouquinho longa hoje. Vou até o versículo 42. Ô Vitor, senta aí no chão, Vitor, nesse corredor. Tua idade não dá pra ficar em pé mais não, Vitor. Senta aí. Isso. Chegando perto de Betfagé e de Betânia, junto ao monte chamado das Oliveiras, Jesus enviou dois dos seus discípulos e disse-lhes: ide a essa aldeia que está de fronte de vós. Entrando nela, achareis um jumentinho atado, em que nunca montou pessoa alguma. Desprendei-o e trazei-mo. Se alguém vos perguntar por que o soltais, respondereis assim: o Senhor precisa dele. Partiram os dois discípulos e acharam tudo como Jesus tinha dito. Quando desprenderam o jumentinho, perguntaram-lhe os seus donos: por que fazeis isso? Eles responderam: o Senhor precisa deles. E trouxeram a Jesus o jumentinho, sobre o qual deitaram seus mantos e fizeram Jesus montar. A sua passagem, muitas pessoas estendiam seus mantos no caminho. Quando já se ia aproximando a descida do Monte das Oliveiras, toda a multidão dos discípulos, tomada de alegria, começou a louvar a Deus em altas vozes por todas as maravilhas que tinham visto. E dizia: bendito o rei que vem em nome do Senhor, paz no céu e glória no mais alto dos céus. Neste momento, alguns fariseus interpelaram Jesus no meio da multidão: mestre, repreende os teus discípulos. Jesus respondeu: eu vos digo que se eles se calarem, as pedras clamarão. Aproximando-se ainda mais, Jesus contemplou Jerusalém e chorou sobre ela, dizendo: oh, se também tu, ao menos neste dia que te é dado, conhecesses o que te pode trazer a paz. Mas não, isso está oculto aos teus olhos. Palavra da salvação. A palavra de hoje, por que eu peguei essa palavra? Domingo agora, nós iniciamos o Domingo de Ramos, não é isso? Temos o Domingo de Ramos. E iniciamos com ele o quê? Semana Santa. O Domingo de Ramos, talvez você nunca tenha parado para pensar, mas duas vezes só nós lemos a paixão de Cristo inteirinha. É longa aquela passagem, longa. No Domingo de Ramos e na Sexta-feira Santa. Lembra como é enorme? Até o pessoal participa, um é Pilatos, outro é Jesus, enorme. Acontece que o Domingo de Ramos, ele inicia com essa palavra: a entrada triunfal de Jesus em Jerusalém. E depois faz a narrativa do quê? A narração da paixão. Significa que essa entrada triunfal de Jesus em Jerusalém abre as portas para mostrar a paixão de Cristo, para mostrar o que vai acontecer. Jesus entra
glamuroso, gente. Fala a verdade. Pega um burrinho, um jumentinho, coloca sobre ele o manto. Isso já é sinal de realeza. Colocar sobre o manto, sobre o jumento. E Jesus quer entrar em Jerusalém sobre o jumento. Mas ele sabe, ele não se deixa levar por aquele glamour, por aquela exaltação, porque ele sabe da missão dele. Ele sabe que a missão dele é a cruz. Ele não para aí. Ele quis entrar como rei, ele quis. E entrou como um rei, mas não com um cavalão enorme, que lembrava os reis que vinham daquelas guerras sangrentas. Entrou num jumentinho, sinal de humildade, de um rei que ama e se deixa amar por aqueles que são seus, mesmo sabendo que toda aquela glória humana vai se transformar em glória de cruz, minha gente. Glória de cruz. Toda vez que eu pego essa palavra do jumentinho, acho que eu até falei aqui uma vez. Você lembra, Zé, do Cenáculo com Maria? Eu até contei uma vez aqui, gente. Eu queria o Cenáculo com Maria com um cavalão de raça. Um que eu tinha que fazer assim para olhar para a cara do cavalo. Então estava tudo certo, que arrumaram para nós um jumentinho. O jumentinho disse que fazia de tudo. Não queria que o jumentinho ajoelhasse. O jumentinho fazia de tudo. Deitava, rolava, menos ajoelhar. E aí, a frustração minha, porque eu queria um cavalão que chegasse e ajoelhasse. Pensa Jesus entrando, o rei, num jumentinho. Eu sei que já é sinal de realeza, tudo relacionado com o rei Davi, eu sei. Mas aquele povo imaginava que tipo de rei. E Jesus não se deixou abater, e aquele povo clamava, Hosana, o filho de Davi. E aquela multidão acompanhava Jesus, é claro que acompanhava. Ele tinha curado o ceguinho Bartimeu ali perto. Tinha ressuscitado Lázaro ali perto. Ele tinha feito tantos milagres. O povo seguia Jesus. Ele faz milagres, seguiam Jesus. Quando os discípulos colocaram um manto ali no jumentinho e Jesus subiu, o povo pegava o manto e jogava pelo chão, tirava as suas vestes, jogava, pegava ramos de oliveira, jogava pelo chão e gritava, como nós fazemos, Hosana, Hosana, o filho de Davi. Mas Jesus sabia que não ia parar naquilo. Sabia que a missão dele era outra. E ele não se deixou abater. É isso que eu quero dizer para vocês. Daquela entrada triunfal, ele foi parar no Calvário. Daquela entrada triunfal, ele foi para o Gólgota. E ele não se deixou abater. É isso que eu quero falar para mim e para você essa noite. Estendiam os mantos pelo chão, mas daí a pouco arrancavam o manto dele, deixando ele completamente pelado. E é nu mesmo, é nu. Os estudiosos dizem que era nu diante da multidão. O glamour, a exaltação e depois o grito. São Bernardo falava assim, meu Deus, como pode mudar a voz do Hosana para o crucifica-o, do manto e da flor, da folhagem, para o espinho, para a cruz. Mas ele não se deixou abater. Da entrada triunfal até o Horto das Oliveiras, onde ele suou sangue, onde clamou, Papai, afasta de mim esse cálice. Do Horto das Oliveiras, do suor de sangue, a traição de Judas, da traição de Judas, a negação de Pedro, na negação de Pedro, a cruz. Mas não esmoreceu, não parou no meio do caminho, não deixou-se abater. Por quê? Porque ele sabia, ele tinha decidido dar a vida. É essa palavra que faz falta em nossas vidas, minha gente.
decisão. Quando eu faço jejum, sempre eu falo isso, para mim é uma decisão difícil, sabia? Sempre eu falo isso. Por que é difícil? Porque eu tenho um pecado chamado gula. Apesar de ser magra, eu sou gulosa e como bastante. Então, quando eu faço jejum semanalmente ou mais vezes por semana, eu me decido. Eu sei que estou falando de algo simples, mas para vocês me entenderem, quando eu opto por Jesus, quando eu decido por Ele, pode vir a tempestade que vier, mas eu permaneço firme, eu permaneço, porque eu sei em quem eu pus a minha confiança. Jesus não se deixou abalar. Judas, minha gente, Judas foi chamado para ser fiel. O nome dele tem a ver com louvor, e ele é lembrado pela traição. Ou nós nos decidimos, ou na história da salvação que nós continuamos, porque agora é a tua e a minha vez, é a nossa hora de continuar a história da salvação. Talvez o nosso nome esteja lá, como aquele que não permaneceu fiel, como aquele que não permaneceu firme. Jesus não se deixou enganar. Aclamado como rei e crucificado como maldito, porque a palavra diz: maldito aquele que é pregado no madeiro. Suou sangue, mas não esmoreceu, não deixou-se abater. É essa palavra que eu peço ao Espírito Santo que cele no nosso coração essa noite: não parar no meio do caminho. Decidir, agonizar sim pelas provações que nos aparecem, mas não desistir. Por isso eu falo para você que fez o encontro de primeiro anúncio, para você que está aqui há tanto tempo, não olhe se você está vencendo ou não. Não importa, o importante é ir para frente, é não parar no meio do caminho. Não é hora de querer analisar como é que está, não, vai para frente, não para. Não é hora de olhar se é a aclamação que estamos tendo ou se é o caminho do Calvário. É hora de ir. Caiu, levanta. Eu caio todos os dias. Ah, mas eu estou magoada, minha Nossa Senhora. Eu também, mas passou. Hoje é outro dia. Una-se a Deus, porque Deus se une à pessoa que luta. O segredo é a luta, e lutar para não parar nunca mais. A nossa vida é uma luta, é constante. Deus se une a quem luta, e quem se une a Deus é vencedor sempre, porque Deus é vencedor, vencedor da morte, do maligno. O que falta para nós é isso, minha Nossa Senhora. Eu falo para mim, para ver se eu acordo. Decisão, decidir ser melhor, decidir ir adiante, decidir enxergar além, decidir que Deus está no comando, e decidir sozinho, não, decidir movidos pelo Espírito Santo, decidir rezando, decidir pedindo. Decisão. Hoje, nessa semana que estamos vivendo praticamente já, logo chegando a Semana Santa, Deus quer mostrar para nós que é possível a ressurreição, que é possível. Eu quero falar para você que a cruz e a provação passa. Quantas pessoas me procuraram aqui, ó, uns minutinhos antes de começar. Eu quero dizer que a provação passa, a cruz passa, mas a alegria da vitória cravada na minha alma, isso não passa.
A alegria de ter lutado e vencido, isso não acaba nunca. Isso ninguém tira, está na alma, está forjada na minha alma, na alma daquele que ousa pôr o pé a caminho. É claro, eu não sou boba, é claro que o demônio vai querer fazer você desistir. Ou ele agiu assim com Jesus? Ele tentou fazer Jesus desistir. Se você prestou atenção, na primeira semana da quaresma, já teve a leitura da tentação do deserto. Não sei se você já parou para pensar, está em São Lucas, no capítulo 3, 3 ou 4 de Lucas. E ele diz assim, eu acho que é 4:13, né? Deixa eu ver. É Lucas 4, sim, 4:13. Termina assim. Então o demônio foi lá, tentou Jesus. Ele estava morto de fome. Pensa só, morto de fome. Ó, fala para essa pedra transformar em pão. Pensa que eu não ia mandar, eu ia. E ele falou o quê? Não só de pão vive o homem. Foi refutando tudo que o demônio falava. Jesus venceu Satanás por mim e por você. Ele venceu o demônio para que nós vencêssemos o demônio. E termina assim. Depois de tê-lo assim tentado de todos os modos, escuta isso, o demônio apartou-se de Jesus até outra ocasião. E qual é a outra ocasião? A outra ocasião é a paixão de Jesus Cristo. É aquilo que é a outra ocasião para ele. E ele veio, veio entrando no coração de homens e mulheres que num grito dilacerante diziam: este não, Barrabás. O demônio tentou Jesus e tenta cada um de nós. A oração do Pai Nosso não fala assim: me livre da tentação. Ele diz: não nos deixeis cair em tentação, porque tentado nós somos e vamos ser sempre, sempre. Mas naquela hora que Jesus venceu o demônio, ele venceu para dar esperança para nós, que vale a pena lutar, que vale a pena ir adiante, que vale a pena servir, que vale a pena querer ser melhor. Porque Deus está no comando, eu sempre tenho dito isso. Deus está no comando. E o inimigo não tem vez quando a pessoa acredita na salvação que brotou da cruz. Quando a pessoa acredita que foi gerada no parto e no parto dolorido da cruz. Vê se me entende. Satanás quer todos, mas tem presas preferidas. Uma delas, são aqueles que querem segurar na mão de Deus e ir adiante. São aqueles que querem recomeçar. São aqueles que querem acreditar. É por isso que, olhando para você e para mim, para minha casa, para minha família, porque volta e meia nós estamos ajoelhados, pedindo para Deus a graça de melhorar, de ir adiante. E ficamos diante do Santíssimo, pedindo, adorando, exaltando. Ele tem o objetivo de nos atacar. E é por isso que eu falo para você o que Santiago falou. Escuta o que ele fala no capítulo 4, versículo 7, mais ou menos por aí. Resisti ao demônio, e ele fugirá de vós. Está na Bíblia. Resiste à tentação, resiste, e ele vai fugir de você como fugiu do Cristo. Ele vai voltar a outra ocasião? Claro que vai voltar, mas ele vai fugir sempre, se você resistir, sempre. O Papa Bento XVI falou, agora, recente, que o homem e a mulher estão no meio assim de dois campos magnéticos. Um puxa a pessoa, vou começar com a parte de baixo, para baixo, para o inferno, para o mal. Ele fala bem isso.
O outro campo puxa para cima, puxa para Deus, puxa para alegria, puxa para o alto. E o Papa diz assim: depende de nós agora lutarmos para que aquela força que nos puxa para baixo não tenha efeito sobre nós. E ou nós lutamos, minha gente, ou nós vamos acabar como aquele povo que saiu do Egito. O que eles fizeram no meio do caminho? Meu Deus, o mar se abriu, eles viram. Eles viram que da pedra jorrou água. Eles viram que eles caminharam 40 anos no deserto e o sapato não acabou. E a roupa não rasgou, eles viram. E no entanto, na primeira provação, eles já começaram. Por que nos tiraste do Egito? Lá eu era preso, eu era escravo, mas eu tinha cebola. Lá eu tinha carne. E começaram a murmurar. A leitura de hoje: cobras venenosas foram até eles pela murmuração. De uma maneira ou de outra, aquele povo também gritou: a morte com Deus. E nós? E aquele povo? Esqueceram do sorriso de Jesus? Esqueceram que ele tinha falado: Lázaro, vem para fora, vem para a vida nova? Esqueceram que ele tinha curado Bartimeu ali pertinho? Esqueceram do olhar, do amor que brotava do coração dele? Esqueceram de tudo e gritaram, trocaram o louvor pelo crucifica, o esse não, Barrabás. E eu falo para você e para mim sem medo de errar: ou nós optamos, ou decidimos por aquele que batemos no peito e dizemos que cremos, porque eu estou falando para pessoas que dizem crer em Deus. Ou domingo de Ramos, nós estaremos lá com o ramo na mão e com o coração gritando: este não, Barrabás. É hora de decisão. Você pensa que é fácil para eu falar para você isso? Sabendo que vai ser cobrado tanto de mim? Você pensa que é fácil? Se você soubesse o quanto eu luto para decidir, o quanto eu luto para dizer sim para todos aqueles que me procuram para eu rezar. Se você soubesse o quanto eu luto para poder ficar em casa um pouquinho. O quanto eu luto para olhar para o Cristo, para olhar para a multidão que tantas vezes me espera e falar: é isso aí, meu Deus, nós podemos juntos. E falo e não tenho medo, e não tenho medo de enfrentar o que vem, porque o poder está nele, não está em mim. Eu paro de olhar para a minha condição, para mim. Minha pouca fé, e olho para Ele, aquele que é, que era e que vem, aquele que pode tudo, aquele para quem nada é impossível. Você sabe, podem criticar, podem falar o que quiser, eu falo de cruz, você sabe que eu falo, mas eu falo também do acreditar, do esperar, da mãe que quer um filho não desanimar, porque não engravidou já faz 3 anos. Espera, pede, confia, luta. É hora de olhar para Ele e acreditar que está na mão dEle a minha felicidade. Jesus é outra parte que me comove, por isso eu quis vir até aqui. Diz assim: Jesus, aproximando-se ainda mais, contempla Jerusalém e chorou sobre ela. Aquele cortejo continuou. Passaram o Horto das Oliveiras e levaram Jesus para que ele visse o templo. E quando Jesus olhou, ele enxergou a cidade inteira de Jerusalém.
o povo clamando, o povo gritando, hosana ao filho de Davi, catando folhas de árvore, balançando, oliveiras, jogando no chão, arrancando manto, jogando, e Jesus começa a chorar. Olhou para aquela Jerusalém, naquela hora ele viu, ele entrou em contato com o amor do Pai, o amor fiel, representado em Jesus Cristo nele, e que Jerusalém não quis aceitar. Bento 16, o nosso Papa diz que a Jerusalém hoje somos nós, minha gente. Então é por nós, é pela igreja que Jesus para e chora. E ele diz também para nós: ah, se você soubesse o tempo que você está vivendo agora, o tempo que você está sendo visitado, visitada. É para nós essa palavra. Se você soubesse o que ele pode fazer hoje por você, eu queria te ajuntar, ele falava para Jerusalém, como uma galinha que junta os pintinhos, os filhotes. Fala para você e para mim, fala para tua casa: ah, oh meu Deus, ah, se você soubesse que tempo é hoje. Olha, é o tempo que você está sendo visitada. É o tempo que você está sendo visitado, é agora. É agora. Para aquele povo, talvez foi algo muito rápido o que aconteceu, algo efêmero. Jogaram a folhagem, logo murchou. Jogaram os mantos, mas logo pegaram. O hosana desapareceu. Mas para nós, minha gente, que tomamos a decisão de optar por Deus, a hora é agora. Se eu sou a Jerusalém que ele chora, eu quero que ele entre nessa Jerusalém hoje, e entre como rei, e entre mandando, e entre, passe e derrame sobre mim as graças que eu preciso. Se eu sou a Jerusalém hoje, e se ele para sobre mim, eu quero a graça que ele tem para mim. Se ele passa e traz graça, eu quero essa graça. Eu sei que eu tenho que carregar a minha cruz, mas também carregar a cruz é graça. É graça que se manifesta quando ele passa, e quando ele derrama sobre mim a sua graça. É quando ele passa que eu posso ressuscitar. É quando ele passa para a minha vida e eu o acolho, que ele me leva a respirar novamente. Não é mais aquele folhagem verde, ramo de oliveira, que depois murchou, que ele quer. Sinceramente, eu nunca ouvi isso, mas é o que Deus colocava no meu coração. Eu penso que é Deus, que o que ele quer, colocaram ramos verdes que logo murcharam. O que ele quer hoje é um coração que está murcho agora, uma vida que está quase morta, para que ele possa fazer ressuscitar. É o inverso, para que ele possa ressuscitar. Talvez a tua fé esteja murcha, morta. Joga nos pés desse Senhor. Talvez o seu ânimo, a tua esperança, lança nos pés do seu Senhor. E só para encerrar, também nem pensei nisso, mas à tarde, no finalzinho da tarde, veio muito forte isso no meu coração. Quando eu casei, há 24 anos atrás, o carro que eu e João nós tínhamos era um Fiat 147. Por isso que o pessoal tira, faz tanto sarro nos encontros menos do Fiat 147. E esse meu Fiat, no lugar do rádio, era um buraco. Falar a verdade, fiquei traumatizada um longo tempo, já fui curada. Quando soltava fumaça, queimava o óleo ali do motor, por incrível que pareça, a gente não se enxergava dentro do carro. Acho que eu já contei isso para vocês aqui. E tinha um buraco no fundo do Fiat, ainda por cima, que eu colocava uma tábua
quase que na medida. E as duas crianças pequenas, você pensa, 1 ano e 2 meses e meio a diferença de uma para a outra. E eu dirigia com a mão no volante e a outra procurando as meninas aqui atrás, de medo de cair. E quando eu escutava barulho, eu falava assim: Nossa Senhora, caiu, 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 caiu. Era assim, a minha vida era assim. E de repente me veio essa imagem, e muito forte no meu coração veio assim, que eu colocava uma tábua no chão para que as crianças não caíssem. Tinha um buraco enorme, que também nós coloquemos no chão ali, ó, no buraco da nossa vida ali, ó. Joguemos aos pés de Jesus tudo aquilo que tem que ser tampado. Porque quando eu dou um pedacinho assim de madeira para Ele, um pedacinho assim do meu coração para Ele, colocava Ele no meu peito. É a medida certa, filha, para tampar o buraco da tua história e você não cair, não ser puxada para baixo. Para você eu digo isso. O pedacinho que você colocar de manto no chão, o pedacinho que você colocar de coração no chão, vai ser o que Ele vai usar para cobrir o buraco que tem feito você cair tanto. Ele quer coisa miúda mesmo, porque o pequenininho assim na mão dele, Ele faz gigante. Aquilo que eu ouso colocar nos pés dele, a minha área profissional, a minha área afetiva, o meu coração, o pouquinho que eu coloco, é o que Ele usa para tampar os buracos da minha história. Buracos que tem me feito cair. Eu sou Jerusalém hoje, e você também. Tem um rei passando no meio de nós. Tem um rei que quer entrar na minha vida, entrar e derramar a graça que eu preciso. A graça para carregar a cruz, para lutar mais uma vez, para me libertar de vícios. Graça, e é isso que eu peço para Ele, essa graça. E vamos fazer assim, fecha teus olhos nesse momento. Fecha teus olhos. E veja Jesus entrando na Jerusalém que é você, que é a tua história. E Ele vem. Vem como rei. Rei humilde. Rei simples. Mas vem como rei. Joga. Joga nos pés desse Jesus. O teu coração. Duvidoso mesmo, para que Ele derrame a graça da ressurreição, a graça da fé. Derrama sobre Ele, sobre os pés desse Jesus que passa, a tua história machucada. Quantas mulheres machucadas aqui, meu Deus. Quantas mulheres sofridas, angustiadas, que não têm acreditado em mais nada. Quantos homens esperando de Deus um sinal, uma mostra. Coloque nos pés do Senhor. Abra o manto da tua história, a tua vida marcada por alegrias e sofrimentos, por acertos e erros. A tua vida, que enxergou tanto, viu tantas graças, mas que qualquer coisinha faz desanimar. Coloque a tua vida, que só gosta do triunfo e da glória, mas que repudia a cruz. Coloque nos pés do Senhor. Eu tenho imagem de coração, como se fosse uma bexiga murcha.
coloque para que Ele possa passar e encher com a sua graça, porque a graça dEle é sinal de poder, de vida, de ressurreição. Homens que precisam ter força para caminhar, porque a imagem que eu tenho são de homens engatinhando, se arrastando, porque não tem mais força. E eu te digo, meu irmão, que se você está aqui essa noite, é porque Ele te trouxe, é porque você se uniu a Ele, e quem se une a Ele vence, porque Ele é vencedor. Mesmo se arrastando, lance-se aos pés de Jesus. Permita que esse Rei entre em você, para depois você permitir que Ele entre na Jerusalém, que é a tua casa, que é teu trabalho. Lance aos pés de Jesus o teu sorriso sem graça, o teu jeito tão duro de ser, que cumprimenta todo mundo, fala com todo mundo, é cordeiro dentro da igreja, mas fora dela é lobo. Lobo que rouba a alegria da família, lobo que rouba a paz dentro de casa, que chega fazendo da casa virar um inferno. Ele quer passar nesse lugar que é a tua vida, que é a tua mente, que é teu coração. Joga aos pés dele o vazio da tua alma, joga a solidão que você enfrenta, os choros que só você e Deus conhece. Lança, lança, e acredite que um homem novo vai nascer, vai, que uma mulher nova sai daqui, uma mulher que luta e que espera e que vence. Pode demorar 1, 2, 5, 10 anos, mas a graça vem, porque Deus não permite que um filho sofra a tribulação por muito tempo. A palavra mesmo diz que Ele sabe que um filho vai desanimar. Então vem, Jesus, vem passar nesse lugar que é meu coração, vem entrar na minha história, vem tirar as pedras que me machucaram, vem, vem, porque eu preciso da tua graça essa noite. A tua graça é para acreditar mais uma vez, para esperar mais uma vez, para ir adiante mais uma vez. Vem, vem passar, Senhor. Passar neste lugar, derrama a tua graça sobre nós. Vem, Senhor, com tuas santas mãos, toca-nos, seremos renovados. Mais uma vez, vem, Senhor. Vem, Senhor. Faz uma oração dessa música. Passa neste lugar, derrama a tua graça sobre nós. Vem, Senhor, com tuas santas mãos, toca-nos, seremos renovados. A tua graça em nós derramada é fonte de cura e sinais. A tua graça em nós liberada liberta-nos do mal. Nós vamos parar nesse momento agora. Vamos fazer assim nesse momento. Lembrava disso, eu estava em casa e sentia muito forte, não trouxe, né? Desobedeci, que era para trazer oração de libertação, mas achei que não tinha muita lógica também pela pregação. Mas a música diz: a sua graça em nós liberada liberta-nos do mal. É isso? Nós vamos fazer o seguinte: assim como o demônio atentou Jesus
E ele atenta a cada um de nós. O próprio Pedro, aquele que negou Jesus, o nosso primeiro Papa, negou Jesus, mas Jesus apostou a igreja nele. Jesus aposta tudo em nós, sempre apostou a sua vida. Pedro diz assim no capítulo 5, versículo 8. Diz assim, obrigado. Tiraram minha concentração, deixa eu lembrar que São Pedro fala. Já sei. Sede sóbrios e vigiai, porque o demônio ruge à vossa volta como um leão procurando a quem devorar. Resisti a ele firmes na fé. Então não nos enganemos. O que nós vamos fazer agora? Vamos rezar por nós. Vamos fazer oração, acreditando na graça do Senhor que passa nesse lugar, que passa no nosso coração, para que sejamos libertados do mal, libertados da miséria espiritual que vivemos. Essa miséria que faz eu acreditar agora, dá um trovãozinho ali, eu já desanimo. Que faz eu falar assim: ah, agora eu regaço as mangas. Nem acabou de subir a escada, já caiu, já não quer saber mais. A miséria que espiritual que faz eu dizer que eu creio no sangue dele, que o sangue dele aniquila Satanás. E no entanto, depois de rezar, pedir, eu falo assim: meu Deus, nada muda na minha vida. Isso é miséria, minha gente. A miséria espiritual que faz eu desanimar antes de continuar, de começar. A miséria que faz eu ficar pensando que a minha vida não vai para frente porque fizeram um monte de macumba para mim. Pelo amor de Deus, a macumba pode me amarrar? Pode, mas o poder de Deus me liberta. Homens e mulheres que não vão para frente porque fica toda hora dizendo que o vizinho é invejoso e está roubando as forças dele. E o poder de Deus vale o quê? É isso que vamos fazer agora. Vamos nos revestir da graça dele e pedir a ele que expulse Satanás de nossas vidas, que expulse Satanás das áreas que nós temos vivido e que tem sido um fracasso. Queremos levantar, levanta, com autoridade, com coragem, com força. Eu rezo, mas você me ajuda a rezar. Eu não tenho como abrir tua boca e falar por você. Nem que seja para você dizer assim pelas minhas palavras: sim, Senhor, é verdade. Eu quero. É isso mesmo. Mas tem que sair da tua boca. Tem que sair do teu coração. Nós queremos levantar nossas mãos agora. Levantemos. E nós pedimos: Jesus, que a tua graça bendita entre na minha vida agora. Expulse todo mal, todo mal que tem querido me derrubar, todo mal que tem entrado no meu trabalho, no meu pensamento, na minha força, e tem tentado me aniquilar. Se o mal existe, Jesus, o teu poder na cruz já venceu o inimigo. Satanás já é um derrotado. Por isso, Senhor Jesus, eu te peço agora que toda inveja, toda maldição, todo agouro, feitiçaria, todos os males que foram lançados sobre a minha vida, seja desfeito agora, no teu poder e na tua autoridade. Eu te peço, Jesus, que a tua graça me liberte de todo mal, que a tua graça percorra as estradas da minha vida. E ordene ao inimigo que tire as mãos de mim, que tire as mãos da minha fé, da minha esperança, do meu amor, da vitória que está reservada para mim. Entra, Senhor Jesus, com a tua graça. Passeia no meu coração, passeia na minha vida. E ordene a Satanás que saia, que bata em retirada. E você julgue na tua cruz, Senhor, o inimigo que está dentro das nossas casas, Senhor. Porque você, Senhor,
é o nosso rei. Vem, vem passear nesse lugar que é meu corpo, a minha mente e a minha alma. Vem, vem liberar as graças, Senhor, que eu preciso. Vem aniquilar o mal, Senhor, que tenta me derrubar, que tenta fazer eu parar no meio do caminho, que tenta fazer eu desistir. Vem, vem e aniquile, Senhor, tudo aquilo que não é teu e que está em mim. Vem, Senhor Jesus, vem passear na minha vida, vem me ressuscitar, vem me dar ânimo novo, coragem nova, e vem, Senhor Jesus, me arrancar das mãos do inimigo. Não importa, Senhor, o que fizeram contra mim, não importa, Senhor, todos os lugares errados que eu andei, o que importa, Senhor, é que você é maior, que a tua graça aniquila aquilo que não é teu, Senhor, aquilo que é do mal. Puxa-me para cima, Senhor, puxa-me para cima, Senhor, me afaste de tudo aquilo que quer me aniquilar, Senhor Jesus. Orele candare le orebari, chandare le orebari, candare le orebari, candare le orebari, chandare le orebari, candare le orebari, le orebari, candare le orebari, chandare le orebari. Antes de eu começar a cantar ainda, em clima de oração, vira a mão para sua casa. Vira a mão para sua casa. Tem muita mulher pronunciando aqui que na tua casa nada dá certo. Que o próprio Cristo aniquile isso agora. Põe a mão para tua casa e considera a tua casa, a tua vida também, as pessoas que moram lá e que não tem mais ânimo, que não tem mais coragem, que não tem mais força, que estão cativas, presas na mão do inimigo. Eles são a nova Jerusalém agora, a tua casa, a tua família. E nós queremos pedir, Jesus, vai, vai passar naquele lugar, vai passar na nossa casa. Vai, Senhor, entra com a tua graça e quebra o que está amarrado, aniquila o que está amarrado, Senhor, destrói o que não é teu, Senhor. Vai passando a tua graça, vai passando o teu manto na minha casa e vai colocando o teu amor. Vai tirando a divisão, vai tirando a intriga, o álcool, a prostituição, vai tirando, Senhor, as drogas, vai tirando o medo, Senhor, vai tirando o inimigo, Senhor, de dentro de nossas casas, Senhor. Vai pondo a tua vitória, vai pondo a tua graça, vai ressuscitando a minha casa, ressuscita a minha família, Senhor, ressuscita o ânimo da minha casa. Ordene, Senhor, a todo espírito infernal, maldito, maligno, que está escondido na minha casa, ordene que saia agora, Senhor, em teu nome, Senhor, porque você entra na minha casa e entra como rei, como Senhor absoluto, e a minha família estende agora o seu manto, a sua história, o seu coração, para que você passe, Senhor. E passe com autoridade. E passe com amor, Senhor Jesus. Amém, Senhor. Amém, Senhor. Amém, Senhor. A tua graça em nós derramada é fonte de cura e sinais. A tua graça em nós liberada, liberta-nos do mal. A tua graça, a tua graça em nós derramada é fonte de cura e sinais. A tua graça em nós liberada, liberta-nos do mal. Proclama agora, ressuscita-nos, Senhor.
Ressuscita-nos, Senhor, cura-nos, Senhor, derrama a Tua graça sobre mais nós. Mais uma vez, ressuscita-nos, cura-nos, Senhor, derrama a Tua graça sobre nós. Levanta-nos, Senhor, renova-nos, Senhor, derrama a Tua graça sobre nós. A Tua graça, canta com autoridade, em nós derramada, é fonte de cura e sinal. Cante só vocês agora. A Tua fazer assim agora. Nosso tempo é curto. Se tem uma coisa que derruba o inimigo, é quando o corpo místico de Cristo está reunido. E fecha a passagem assim, ó. Fecha a... Não, é mão. Não é pra pegar meu terço. Fecha a passagem. Fecha a passagem. E ó, nós vamos cantar assim, ó. Fica fraco se começar com ressuscita no Senhor, depois levanta-nos, ou vamos começar no levanta-nos? Espera só um pouquinho. Levanta não. Posso? Então tá. Então nós vamos começar assim, ó. Ressuscita no Senhor, cura no Senhor, derrama a tua graça sobre nós, e depois em seguida, levanta no Senhor, renova no Senhor, derrama a tua graça sobre nós. Eu posso pedir mais uma coisa? Assim, ó, tem jeito de eu começar, vem Senhor, passar nesse lugar e depois entrar no ressuscita-nos? Ou não? Acho que não, né? Então vai, começa no ressuscita-nos mesmo, vai. Você acha que dá? Então vai, vamos pedir pro Senhor passar nesse lugar, aqui, ó, no nosso meio. Vamos cantar com autoridade pela nossa família, nosso trabalho, nossa casa. Senhor, pede pra Ele passar neste lugar, derrama Tua graça sobre nós. Vem, Senhor, com Tuas santas mãos, toca-nos, seremos renovados. Ressuscita-nos, Senhor, cura-nos, Senhor, derrama a Tua graça sobre nós. Levanta-nos, levanta-nos, Senhor, renova-nos, Senhor, derrama a Tua graça sobre nós. A Tua graça em nós derramada é fonte de cura e sinal. A Tua graça em nós liberada do mar. A Tua graça, e é nessa graça, isso que eu peço a Deus, que derrame sobre cada um de vocês agora, que as comportas do céu se abram e que venham as graças, que venha a liberação da graça de Deus, o poder de Deus, o ânimo de Deus, a força de Deus, a coragem de Deus, o sinal de Deus. A Tua graça em nós derramada é fonte
Urebare, canda Urebare. Canda Urebare. Sua graça, Senhor. Bem forte agora para terminar. A tua graça em nós liberar. O que, que ela faz? Liberta-nos do mal. E agora eu falo para você. Segura a mão do irmão aqui no alto. Segurando a mão dele. Como que levantando, a música diz: levanta no Senhor, renova no Senhor. Eu pergunto para você: quem quer essa graça de Deus derramada na tua vida, na tua história? Fala eu! Eu! E quem acredita que ela já chegou? Fala eu! Eu! É por isso, meu irmão, minha irmã, que eu olho para você e falo: se você crê, louve, segurando a mão do irmão, louva a Deus, bendiz pelas graças, bendiz pela vontade, bendiz pela vontade renovada, bendiz por tudo aquilo, pelo buraco que ele tapou na sua vida, que te fazia cair, bendiz pelas tábuas que ele colocou na tua história, pelo coração que ele encheu, pelo ânimo que ele soprou, pela vontade nova, pelo recomeçar, pela força, pelo manto que você teve coragem de estender. Bendiga, louve, exalta o Senhor. E nós vamos assim, ó, de mão dada ainda, Eleni. Aquele povo cantou Osana, o filho de Davi. Daí a pouco esqueceu o Osana e gritou: crucifica-o. Nós queremos fazer de um jeito novo, combinado? A bursite está dura aqui, né? Está difícil, né? Você quer saber para você louvar mais? Iraci de Arapongas acabou de ligar. Já tinha ligado pedindo oração aqui, porque ia fazer uma cirurgia na coluna, porque a suspeita era câncer, era para tirar o câncer. Fez a cirurgia, pela graça de Deus, não tinha câncer. É Ele, é a graça dEle, é a graça dEle. Então nós vamos fazer de uma maneira nova. Eu não sei nem qual música eles vão cantar, para falar a verdade. Ah, nós vamos cantar assim então: Osana ao Rei, Osana aquele que nós acreditamos. A música diz assim: mantos e palmas espalhando vão, o povo alegre de Jerusalém. Depois, Osana ao Rei, vamos cantar. Vamos cantar que seja a nossa adoração, seja o nosso louvor, o nosso sim, para viver a Semana Santa diferente. Confessar, minha gente, comungar, participar do tríduo pascal, é isso que me leva para frente. Osana, as mãos lá em cima, gente, ó, mãos dadas. Osana, vai, as crianças também. Mais uma vez. Osana, Osana, o Rei. Espalhando vai o povo alegre de Jerusalém. Lá bem ao longe se começa a ver o Filho de Deus que montado vem. Enquanto mil vozes ressoam por aí, Osana ao que vem em nome do Senhor. Com um alento de grande exclamação, prorrompem com voz triunfal. Cristo que virá outra vez para levar-nos ao eterno lar. Enquanto mil vozes ressoam por aí, Osana ao que vem.
fizemos igual aquele povo que aclamou, foi mais ou menos assim, né? Ó, zelo pelo nosso Deus, tá bom? Mais um.